De vocês no YouTube. Ah, viu? Com bacana, né? Consciente? Quer que eu sente em cima, amor? Subir na frente. Aí ele vai subir lá, ó. Agora vai, hein? Já saiu! Estragar o vídeo!
vendendo pra ele isso aqui, ó. Vende pra ele, amor. Olha lá. Tá ali. Ó, tá ligando também aquela coisa lá. E aí, tudo bom?
Deu hoje uma passeio pra cá de novo? Eu vou buscar assim, só vou buscar uma turma de barco lá que foi pousar lá. E aí, tá? Bom? Vou deixar as coisas aí. Ai, pelo amor de Deus, eu não faço nada. Ah.